Fala, trupe! Guz aqui na área. Hoje eu vou trazer pra vocês a gameplay de um jogo chamado Titan Quest, ou Titan Quest, que é um jogo que eu joguei há muito tempo atrás. Ele já é meio antiguinho aqui e tal, mas saiu uma nova expansão e o jogo não morreu ainda. Os caras estão atualizando direto. O que que rola? Caso já tenha visto aqui, esse é o estilão, né, action RPG com a visão isométrica, que é essa de cima pra baixo, onde você controla o seu personagem e tem várias paradas pra customizar. O bom e velho RPG mesmo. Se você for ver aqui, você tem skills, você tem toda essa skill aqui, essa skill tree, né, que você vai ganhando, upando esse mastery aqui do lado, e sempre que você vai upando ele, ele vai liberando essas skills, sacou? O da hora aqui é que você pode misturar com outro mastery. Eu ainda não escolhi o meu secundário, e você pode fazer várias formas, tipo, pra ter várias subclasses, vamos dizer assim. Você mistura, sei lá, o hunter com um bicho de, não sei, de nature, você faz um druida, qualquer coisa do tipo. Sim, eu também fiquei surdo assim como vocês. Eu tinha preparado um vídeo todo parrudão, todo lindo e maravilhoso, feito várias gravações separadas, e aí eu fui ver que tava tudo torto, então a gravação ficou horrível e eu tive que gravar tudo de novo. Por isso a gente vai dar uma resumida aqui, como eu já progredia no jogo, não tinha o que fazer, não tem como eu voltar. E vamos lá, eu tô no finalzinho do ato 1, eu quero jogar a parada toda pra mostrar pra vocês a expansão mesmo. A intenção da gameplay é mostrar a expansão do jogo, mas ela só vem lá pra frente, então vai demorar um pouco. Como vocês podem ver, meu carinha tá... ele tá dando um dano legal, mas eu tô morrendo muito rápido. E esses ratos são chato de beberamba. Vamos lá. Eu tô com o Hunter aqui, né? Que é o carinha, o arqueiro, o parrudão. E ainda não escolhi a minha segunda classe, como eu falei. E eu não devo escolher lá no começo, não. Eu gosto de ficar só de Hunter, mesmo porque eu sei que é uma classe bem forte. Sai, mano. Sai, ô gordinho. Como eu disse, isso aqui é já o começo do final do ato 1. Se não me engano, são 5 atos? 4 atos? Não lembro agora. Preciso dar uma olhada. Ó, tem aqui o ato 1. Eu acho que, acho que são 4 ou 5 atos. Caso vocês não saibam, os caras que fizeram o Green Dawn, que é um jogo nesse estilão aqui, muito parecido com o Titan Quest, são os mesmos caras que fizeram o Titan Quest. Por isso, se você for ver a movimentação e tal, tem muita coisa parecida com o Titan Quest. E ó, vou falar pra vocês que é bem da hora. Olha, peguei um birigudu aqui, clã. Oxe, bicho. Ó, oh, uma armadura parruda, velho. Uma coisa dá pra comentar aqui, ó, é que tá vendo que a armadura tem uma corzinha verde ali, meio, um verde meio fraco, assim, no nome? Quer dizer que esses itens, eles são únicos. Eles dropam sempre desses bichos aqui parecidos e sempre vai ser assim esse item. Aí você tem um verde mais forte, que são os itens raros. Aí eles têm atributos variados. Vamos por essa aqui, porque olha. Haha, pessoalinha, ficou bonita. Vamos lá. É, tem alguns bichos que são meio lesados, assim, como você pode ver, você sai andando atirando e não faz nada. Aí tem uns que vem correndo e eles te sabugam. A hora que eu entrar mesmo ali na parte do da dungeon, você vai ver. É mais ou menos aqui, ó, dá pra você ver, né? A música da morte. Vamos lá. Esse jogo, ele tem sim aquela parte, né, de você ter que fazer o grind, ficar farmando vários itens, level e tal. Foi algo que eu já fiz, por isso que eu tô level um pouquinho mais alto do level onde eu tô, se reparar. Eu fiquei farmando bastante XP e aí tava no vídeo que eu tava editando, mas aí o vídeo ficou todo torto e acabou que vocês não vão ver essa parte. Mas eu basicamente fiquei matando vários bichos igual, vários boss e não. Essa fumacinha roxa aí é porque o bicho tem uma aura. E uma coisa que eu sinceramente não gosto desses jogos, pelo menos a maioria deles, é quando os caras não permitem que você só ande com o botão esquerdo do mouse. Que é uma coisa que, nossa, eu adoro o Path of Exile por causa disso. Você não precisa ficar toda hora, tipo, clicou sem querer aqui no bicho, ele ataca com o primeiro do mouse, tá vendo? Você clica com o botão esquerdo, ele anda. Pô, isso faz uma diferença absurda, cara. Eu não vou ficar abrindo esses negócios aí, porque aí fica uma gameplay bem chata, ficar clicando 20 mil vezes nos pauzinhos. Só sei que eu tô tomando um dano desgramento desse bicho. Sai, safado. Explosão não acabou, não toma conta do dano. Peguei um negócio errado. Não era você, era você. Mas tudo bem, não tem problema. Vamos lá. Ui. Vamos descer já, que aqui vamos, né? O boss, o negócio é matar boss. Boss, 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 boss.
Piu. Tem uma parada também que eu gosto bastante do Titan Quest, é que se você for reparar, os bichos eles sempre mostram os itens que eles estão usando, tá? Aqui, se você for ver, ela é com essa lança, com esse escudo, esse colarzinho, armadura, ele realmente vai dropar todos os itens que você tá vendo nele. Então, às vezes, se você vê um bicho que tem um item muito da hora, tipo, brilhante, sei lá o quê, ele vai morrer e ele vai dropar aquele item, seja ele raro, único, o que for. Eu acho isso muito louco nesse jogo. Ai, gente, tô com a boca seca, tô com uma baguinha. Vamos lá. Uou! A gameplay vai ser assim, vai ser uma coisa mais pouca edição, é só pra gente ter um videozinho legal. Porque a intenção desse gameplay é introduzir o Titan Quest pra vocês, tá? A expansão mesmo, que eu vou mostrar e tal, vai ser mais pra frente. Aqui é só pra vocês verem como é que é o estilão do jogo. E eu já te adianto, se você tá procurando um estilo Diablo mesmo, um jogo que, meu, é bem parecido, pô, pode tentar o Titan Quest, ele é legal, ele roda nos PC bem de boa, tá? PC fraco, PC assim, mediano. Ele não é um jogo pesado, o que, pô, eu acho bem interessante. E dá pra você jogar por muitas e muitas horas. Ele tem o mesmo sistema de dificuldade que tem o Diablo, né? Tem, sei lá, o normal, Nightmare, Hell, aquele também tem. E você vai ficar repetindo as paradas com mais dificuldade e tal, que é um estilo que o pessoal gosta, né? Coçando meu nariz, não tô tirando caquinho. Eu quero passar reto, porque eu gosto de matar os bichos parrudo mesmo. Não quero ficar matando bicho frufruzinho assim. Vamos lá. E é por isso que quando eu faço isso, eu chego no boss, depois o boss me arrebenta, porque eu tô andando que nem um louco e não tô upando. Mas faz parte. Tiririm. Ó, isso aqui salva, tá? Essa fontezinha, quando acontece isso aqui, quer dizer que salvou o seu checkpoint. Então você pode morrer que você volta aí. E quando você morre, você tem que pegar o seu totemzinho de experiência. Se você não pegar, você perde aquela experiência e você morrer de novo. Nossa, deu uma bugadinha, né? Olha, meio bugadinha ali. Tá vendo aqui? Eita, e saiu o bicho de lá. O jogo tem vários atributos diferentes que você pode upar. Aqui você tem as master e tal, e você também tem os atributos. Vendo? Eu não gastei nenhum ponto ainda porque eu não precisei. Eu gosto de segurar por causa que você precisa deles pra usar os itens e tal. Então eu costumo segurar os pontos o máximo que eu posso. Uá, já mostro, deixa eu matar esse bicho aqui. Morre, caveirinha! Matei. Então, você pode upar só vida, só energia, você pode upar força, inteligência e destreza. Cada um faz uma coisa, tá? Se você deixar em cima aqui, acho que ele fala os bagulhos que ele faz, tá vendo? Ele aumenta o Offensive Ability, Defensive Ability, Poison, Bleeding, Piercing Damage. No caso, o meu dano é Piercing, que é de arma. E aí, o Sarafari? Sai daqui, mano. A inteligência, ela vai aumentar dano elemental, também dano de vitalidade, você tem esse tipo de dano, né? Vitality Damage e Energy Regeneration, que é a mana do bagulho. Força, você vai aumentar dano físico no geral. Energia, você sobe a quantidade de mana que você tem, e vida, você aumenta a quantidade de vida que você tem. Bem de boa de entender. Ui! Vamos lá, cadê? Cadê? Nível 5. Olha lá, ali é o boss, certeza. Ó. Tá vendo que tem no meu mapa, na direita em cima, ó, um pontinho de exclamação ali? Ah, geralmente, quando tem aquilo ali, é onde o boss vai estar te esperando pra te sentar ali os sabugations. Eita! Esses bichos aqui tem umas... Buffzinho, abre o baú. Sai, me deu slow. Ah, ele tá dando meio que um blind. Eu não tô errando os ataques. Sai. Esse aqui é aquele estilo de action RPG onde você tem que usar muita poção, tá? Eu já te adianto. Então, se você for jogar, pode comprar poção pra caramba, mano. Porque você vai usar muito. Mesmo quando você for level mais alto, é normal você tomar uma sabugada que você vai ter que usar bastante poção e tal. O jogo funciona assim mesmo. Ah, esse aqui tem que abrir, né? Um do lado do outro. Ui, explodiu minha cara. Poçãozinha. Quero pegar as poçãozinhas. Dinheirinho, que eu tô pobre, que eu gastei todo o dinheiro com poção. Vamos lá, chegando no boss. Eu nem lembro qual que é esse boss. Faz tanto tempo que eu joguei isso aqui. Eu realmente joguei bastante, tá? Eu tinha um personagem já que eu já tinha feito tudo. Eu já tinha completado toda a bagaça do jogo. Ai. E... Ai, peraí que eu tô concentrado. Como eu disse, eu tinha feito tudo do jogo já, eu tava com um bagulho bonitinho e... Só que eu perdi meu save porque faz muito tempo que eu joguei, então eu tive que começar de novo. Eles me mandaram, assim que eu ganhei a chave, de acesso pra esse jogo, tá? E eles me mandaram um personagem salvo pra eu testar e mostrar a expansão pra vocês.
só que o personagem tem 1 milhão de atributo. Então, tipo, como é que eu vou mostrar pra vocês o jogo com um bicho que é completamente roubado? Que todo ataque dá crítico e dá 50 bilhões de dano. Não ia ficar interessante. Aí eu resolvi criar um personagem do zero, apresentar o básico do jogo pra vocês, né? Pra vocês terem noção como é que ele funciona. E aí sim, eu vou mostrar pra vocês a expansão depois. Eu vou jogar, lógico, offline, vou upar esse carinha, vou chegar no endgame da bagaça, e lá eu mostro a expansão pra vocês, uma gameplay mais interessante, né? Essa aqui vai ser meio corridinha, meio churumelos, que é só pra vocês verem como é que é a bagaça. Esse boss, ele é bem retardado, né, por sinal. Piu! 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 Olha, acabou minha mana, gente. Eu não lembro qual que é o botão que usa a mana. E, acabei de descobrir. Ai, só que eu falei que o boss aqui me acertou um ataque na orelha. Dá pra ver que, né, até então sem grande dificuldade nesse boss. Eu achei que ele ia realmente dar um trampo absurdo. Teve um outro boss que eu fui matar no vídeo que eu tava editando e tava tudo torto, então eu não consegui mostrar pra vocês. E, meu, o bicho me rebocou, mas sem dó, truque. Vocês não estão ligados. A quantidade de porrada que ele me deu na cara, a quantidade de pote. Eu comprei acho que 100 potes e gastei acho que 60, uma coisa assim. Nossa, ele me fuzilou, velho. Esse aqui tá churumelos. Besta. Tô nem olhando pra ele, eu tô olhando pra tela, pra câmera, ó. Vai tá o boss sem olhar. Sem ver, ó. Sem ver. Vai vacilando, vai vacilando. Ai, ai, esse boss não foi emocionante, Clã. Eu achei que ia ser uma coisa mais emocionante. Não foi, ele é fraco. Então, é isso, né? Parabéns, vai. Eu tenho um buffzinho ali embaixo que já vai dar o cooldown dele, ó. Meu 3, tá vendo? E ele dá bastante dano. Quer dizer, se eu precisar, né? Porque o boss resolveu simplesmente ficar andando e não me atacar mais. Vai? É isso. Então tá, Clã. Pronto. Como matar esse boss? Só ataca, porque ele não tá fazendo nada, fica parado. Aí, bugou o boss. Bugou. Oi. Nossa, que dificuldade, gente. Aí, como eu já tinha falado... Como eu tinha falado no outro vídeo, desculpa a engasgada, você tem sempre esses baús Majestics aí que dão uns itens parrudo pra vocês. Aqui não parece que tem nada muito emocionante pra eu pegar. Então não vou pegar, é nada. Abre os baúzinhos, o boss não deu nada. Tem um salamaleco aqui. Completamos a missão e agora nós vamos continuar nossa aventura. Ui! Falou, valeu. O que nós temos aqui? Ah, tem uns Joe aqui, mano. Hoje, gente. Passamos pelas catacumbas. Eu gosto de jogo, velho. Ele é velhinho, fala assim, ele é velhinho. Mas ele envelheceu bem, ele ainda é divertido, tem bastante coisa pra você fazer. Dá pra você ficar testando, né, misturar vários Mastery. Tipo, dá pra você ver que tem vários aqui Mastery. Tem essas Mastery que não estão liberadas, que é de outras expansões. Essa já é a... O Embers... Esqueci o nome da expansão, acredito. Deixa eu ler. Eternal Embers. Fui ler lá no Steam que eu tinha esquecido. Essa expansão Eternal Embers é a quarta. Tem Immortal Throne, Ragnarok... Atlantis e acho que agora Eternal Embers. Eu ganhei essa, eu ainda não tenho as outras, infelizmente, mas eu tô chorando pra ele porque eles me dão. Quem sabe eles me dão as outras expansões, porque eu gosto demais desse jogo. A boca tá seca, gente. Tomar uma aguinha. Ui, cadê os bichos, gente? Vamos, bichos, bichos. Tâmaras, tâmaras e figos, tâmaras de pistache. Quem lembra de onde é isso? Quem lembra da onde... Eu quero ver. Manda pra mim. Vai. Deixa nos comentários aí. Da onde que é isso? Se vocês adivinharem, vocês vão ganhar absolutamente nada, mas vocês vão participar do canal aqui. Vamos lá. Eu acho que depois desse boss, você já tem uma parte que você já vai pro boss do final do jogo. Eu acho. Olha. Gnossos. Vamos, vamos embora. Quer nem saber o que eu tô fazendo. Vai. Só vai. Pra onde que eu tô indo? Tcharam! Ó, tô quase no final. Daqui, depois daqui eu já vou pro boss final do ato 1. Eu não sei se dá pra colocar tudo nesse vídeo aqui, porque senão vai ficar muito grande, né?
Bom, vocês podem ver que o jogo tem bastante conteúdo, né? Eu tô aqui enrolando, tentando chegar logo no final do ato 1 pra vocês poderem aprender como é que é o jogo, ver os boss e tal. Mas não chega. Então, o jogo tem muito conteúdo, galera. Sério, vocês vão ficar jogando por muitas horas e eu vou te garantir que você vai se divertir horrores. O jogo é muito legal. Tem várias sidequests, eu pulei várias delas exatamente pra não ficar uma gameplay muito enrolada. Então, mano, confia. Você gosta do estilo Diablo, pode jogar Titan Quest que você vai se divertir bastante. Cadê? Meu mapinha. Ah, esse negocinho roxo ali no mapa, tá? É o nosso lindo waypoint. E se você quiser ver aqui, ó, tem a legenda de tudo que tem no mapa, tá? Pessoal, eu vou terminar por aqui. Eu vou ficar devendo pra vocês o final do primeiro ato. Mas depois eu faço uma resumão. O que vocês acham? Boa ideia. Comenta aqui. Vocês querem que eu faça um resumão bem rápido? Assim, ó, só mostre o final de cada ato pra vocês entenderem. E aí começar a explicar a expansão, mostrar a expansão pra vocês. Deixa nos comentários aí que eu faço isso. Porque eu acho mais interessante, o Titan Quest já é um jogo antigo e já teve muita coisa, muito gameplay publicado. Então não tem sentido eu pegar e colocar toda a gameplay, a não ser que vocês queiram. Se quiser, comenta aí também que eu trago tudo, do começo ao fim do jogo. Valeu? É isso. Essa aqui é só pra vocês aprenderem o jogo, deixa aí qualquer dúvida que vocês quiserem. Bora trocar uma ideia, porque eu amo esse jogo, de verdade. Eu já tinha zerado de cabo a rabo, eu tinha acho que dois personagens no nível mais top que você pode imaginar, com vários itens daoríssimos. Então, é isso. Se inscreve aí também. Me enrolei todo porque eu tô improvisando, como eu falei, eu caguei toda a gravação dos outros vídeos. E é Dadabads. Beleza? Sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas. Como sempre, eu fiz com muito amor e com muito carinho. Um beijo meu e do Ninho de Rato. Valeu, trupe!